céu. Ah, deixa comigo. Oh, cuidado, hein? Eu vou. Pizza, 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 pizza. Ih, ah, valeu, hein? Tu vai querer troco, irmão? Não, pode ficar, meu querido. Ah, brincadeira, cara. Você pediu pizza a rodo, hein? É, pois é. Vamos fazer uma festa, uma coisa muito humana, sabe? É só uma festa. Só uma festa pra gente comemorar a nossa humanidade. Aí, maluco, eu adoro festa. Eu posso... Não. Ah, tá beleza. Então eu vou nessa. Não. Ai! Meu braço caiu. Não, meu braço, braço falso caiu. Nossa, que isso, meu bom? Isso deve estar doendo pra dedéu. Eu posso ajudar você? Não gosto de ajuda. É, isso é contra a minha religião, tá? Sou sem-ajudiano. Ah, irado. Eu sou luterano. O que eu faço com isso? Ah, pode ficar com ele, filho. Ele agora tá sujinho, né? Sério, brother? Ai, maninho, ganhei um braço!